Tudo bom, pessoal? Bom dia. Manhã chuvosa de sábado, vocês aqui. Legal. A gente vai falar agora sobre paradigmas no JavaScript. Eu me chamo Giancarlo Emer. Eu blogo nesse site, jcemer.com. Vocês podem me seguir no GitHub, no Twitter. Eu sempre falo algumas coisas interessantes por lá. E também, se vocês quiserem acompanhar as outras palestras que eu já fiz, elas ficam nesse endereço, no speakerdeck.com/jcemer. Eu sou desenvolvedor na Globo.com. Globo.com, para quem não sabe, ela é uma empresa do Rio de Janeiro. Ela tem um escritório aqui em Porto Alegre, há pouco mais de um ano. Eu sou um dos desenvolvedores por lá. Para quem quiser conhecer um pouco mais sobre o nosso trabalho, sobre a maneira que a gente desenvolve, pode me chamar no final da palestra, a gente troca uma ideia. E também existe um site chamado talentos.globo.com, que fala um pouco da nossa filosofia de trabalho, um pouco das nossas vagas e, enfim, tem mais informações por lá. Por que que essa palestra existe, né? Então, para começar, por que que existem paradigmas no JavaScript, né? Toda a linguagem moderna, ela, na verdade, atende a vários paradigmas, né? Somente linguagens muito formais, elas atendem a um paradigma específico, né? E geralmente são linguagens mais acadêmicas, mais reservadas a esse meio. Linguagens de mercado geralmente atendem a mais de um paradigma, né? E assim vai ser com PHP, com Python, com uma série de outras linguagens. E assim como, infelizmente, né, o que acontece é que existe uma falta de entendimento sobre o que são cada um desses paradigmas, né? Identificar esses paradigmas, saber como eles funcionam e saber como eles se relacionam, né? E saber qual aplicar. Então, por isso que essa palestra existe, né? Qual é que é a ideia dessa palestra? A ideia dessa palestra, ela é apresentar uma série de tecnologias que surgiram com o passar dos anos no ecossistema do JavaScript e, ao mesmo tempo, falar qual foi a contribuição de cada uma dessas tecnologias e como os paradigmas passaram a ficar mais destacados na linguagem e mais usados, né? Então, um disclaimer inicial: essa palestra é uma palestra extensa e avançada sobre programação em JavaScript. O primeiro paradigma que as pessoas começaram a usar quando a linguagem surgiu, assim, né, o paradigma mais primitivo, é o paradigma imperativo, né? E o que é um paradigma imperativo de programação, né? É um paradigma baseado em sequência de passos, né? Então, todo mundo, quando começou a programar, ou quando já deve ter visto em outras linguagens, ou talvez até em JavaScript, códigos como esse, né? Então, você tem lá o início das coisas, um if, um else. Em algum momento você vai ter um for gigante, né, com uma série de interações, e assim, bem definido o que acontece, né? Ou eu passo para o próximo passo, ou eu fico iterando no mesmo passo, ou eu tomo uma decisão de que passo seguir, né? Essa é a base do paradigma imperativo. O que acontece é que o código, ele fica explicitamente alterando o estado de execução, né? Explicitamente alterando variáveis, alterando a maneira que ele está, alterando controles e seguindo por esses controles, né? Então, esse é a base lá do paradigma imperativo. E a consequência disso, né? Todo paradigma imperativo, ele vai ser difícil de manter, de reusar e de evoluir. Porque, no fim, o que você quer fazer numa aplicação web ou em qualquer software um pouco mais complexo que você for desenvolver é algo tipo isso, né? Você quer fazer uma request, parsear um JSON, cuidar de um clique do usuário, gerar HTML, depois cuidar de novo de um clique. E se tu fizer isso todo de uma maneira imperativa, o teu código vai ficar uma bela de uma bagunça, um monte de estados soltos, o reuso fica pouquíssimo evidente, então é difícil conseguir reusar alguma estrutura, né? E aí, enfim, é um paradigma bem, bem falho para se escrever software, né? Então, o surgimento de novas tecnologias, né, de novas bibliotecas e de frameworks, é que foi essencial para aperfeiçoar e para, assim, fazer com que outros paradigmas surgissem na maneira de se programar na linguagem JavaScript, né? Então, mais uma vez, é importante dizer que sempre quando a gente fala em surgimento de tecnologias, e ainda mais num evento de software livre, o que importa nisso é que existe uma comunidade por trás gerando novas soluções, gerando novas bibliotecas, gerando novos frameworks, né? Então, o agente dessas mudanças, né, no surgimento desses novos paradigmas, no amadurecimento deles, por assim dizer, foi a comunidade.
O primeiro paradigma é meio óbvio, né? A gente está numa fase em que a gente fala muito sobre, já falou, na verdade, muito sobre orientação a objetos. Então, a primeira coisa que você olhou para o JavaScript é, legal, como é que eu faço isso funcionar orientado a objetos, né? Então, a linguagem já tem características de orientação a objetos, mas como é que eu aprendo isso, como é que eu faço, tiro proveito disso e crio coisas, né? Então, o que, que é, na verdade, um paradigma orientado a objetos? Né? É um paradigma muito mais baseado em, obviamente, objetos, e é bem importante isso, e troca de mensagens entre esses objetos, né? Conversa entre esses objetos. Então, para quem é um pouco das antigas, talvez já deve ter ouvido falar dessa biblioteca, uma biblioteca bem antiga de JavaScript, a primeira que se popularizou assim, e ganhou assim, uma visão macro, assim, por assim dizer, foi o Prototype.js. Então, ela foi a primeira das bibliotecas que tentou perpetuar um paradigma de orientação a objetos baseado em herança. Né? Então, ela introduziu ali os conceitos de como é que eu crio uma classe no JavaScript, uma classe bem entre aspas, né? E como é que eu consigo estabelecer herança e aí seguindo com toda a questão de reuso de código e tal. Né? Então, essa foi a primeira vez que se começou a pensar nisso e se começou a olhar para o JavaScript como, legal, eu posso ter objetos que são instâncias de alguma coisa, eu posso ter um construtor e esses construtores podem manter estados. Né? Antigamente, antes de surgir essa biblioteca, antes de surgir essas práticas, esses objetos, esses construtores, eles existiam só em algumas APIs de JavaScript, em algumas coisas bem reservadas, e as pessoas geralmente nem sabiam como isso funcionava, como isso existia. Né? De fato, não se tinha uma maneira fácil de fazer herança no JavaScript antes do surgimento dessas bibliotecas. Né? Não que não desse para fazer, mas as pessoas não conheciam, era um paradigma muito pouco difundido dentro da comunidade ali. Né? Então, foi bibliotecas como Prototype.js que disseram, não, dá para fazer herança, pô, é uma linguagem que a gente pode fazer reuso de código e tudo mais. E aí se começa a falar em coisas importantes, né? E coisas que nos faz sair do paradigma imperativo e fazer que orientação a objetos vale a pena. Né? Eu começar a olhar para as minhas construções de códigos e dizer, olha, essa construção tem que ter uma única responsabilidade. Né? E aí existe um princípio, que é o princípio da responsabilidade única. Né? Então, a partir daí, a coisa começa a amadurecer e ganhar uma tração bem interessante. Né? Então, naquela época, era bem mais difícil eu utilizar qualquer web API, né? Qualquer API que estava ligada ali, que vinha empacotada junto com o navegador, era difícil de usar. Né? Porque era uma época que a gente estava enfrentando uma briga entre browsers e enfim, né? Não tinha nenhuma definição, especificação bem clara de como as APIs deviam funcionar. E aí outra coisa que surgiu pela comunidade, surgiu assim na prática, foi, legal, como é que eu consigo abstrair todas essas coisas, né? Como é que eu consigo pensar num código com abstrações, né? Isso hoje, se você for qualquer evento de programação, você vai ouvir muito falar em abstração, né? Abstração de código. Como é que eu abstraio isso? Como é que eu simplifico? Como é que eu consigo usar esse código com uma única responsabilidade? Como é que os códigos entre si se relacionam? Enfim, né? Então, esse aqui é o primeiro exemplo de uma abstração que mudou ali a maneira de se fazer aplicações, né? Que é o antigamente chamado de Ajax, né? Acho que hoje ninguém mais usa esse termo, né? A galera já usa requisição assíncrona, chama de, sei lá, fala em português, fala XHR, request, alguma coisa desse tipo, né? Mas na época esse termo foi criado porque não existia nenhuma dessas especificações e enfim, foi criada uma abstração para poder fazer uma requisição de dentro da minha aplicação, depois que ela já tivesse carregada. Né? E isso era muito difícil. Então, para vocês terem uma ideia, esse código abstraía coisas tipo essa. Ah, se eu estiver no Internet Explorer, eu faço isso. Se eu estiver no tal navegador, eu faço aquilo. E, enfim, né? Simplifica ali, cria uma camada por cima de uma série de complexidades de código e dá uma API bem simples para o usuário utilizar, né? Através das abstrações. Então, qual que é o objetivo disso? De novo, isolar a complexidade. Né? Então, aprender a abstrair é aprender a isolar a complexidade. E, enfim, normalizar e delegar operações. Né?
Essa é a base. Só que aí, a gente começou, assim, na história da linguagem, a evolução dos paradigmas, e a gente entrou num mundo um pouco mais nebuloso, que é, em alguns casos, parecia mais interessante eu pegar uma coisa que o browser já tinha e estender ela, né? Eu já tenho lá uma representação de alguma coisa, eu só estendo alguma funcionalidade. Então, começou a se pegar o documento e estender, porque, pô, era bem legal eu poder... buscar as classes de CSS que eu tinha, as classes, né, os atributos class que eu tinha no meu documento. Então, se pega o document, se estende. Começou a se estender o prototype da função, né, ou seja, as funções que podem ser reusadas por todas as funções, por assim dizer. Né, o objeto que é o objeto base de reuso de código por todas as funções. E assim que se começou a estender uma série de coisas. Né, e aí... Tem um artigo muito legal sobre isso, do Kangax. Kangax é um cara bem importante na comunidade JavaScript, que fala que um dos maiores erros da Prototype.js, né, que trouxe todas essas coisas que a gente falou até agora, foi que ela estendia o DOM, né, estendia as APIs padrões do navegador. Né. E aí tem um outro artigo que complementa esse, que fala que a gente nunca deve, quando a gente escreve software, modificar uma coisa que não é nossa. Né. A gente nunca deve pegar lá e mudar o comportamento de uma coisa. A gente pode escrever algo novo baseado naquela coisa, ou seja, criar uma abstração. Mas a gente nunca deve estender essa coisa. Né? Então, a partir disso é que o Prototype.js pensou todo o seu ecossistema de biblioteca baseado nisso. E aí começou a perder força, começou a cair em problemas. Novos browsers eram lançados e quebravam compatibilidade com a biblioteca. Então, você tinha um problema enorme, porque você tinha um produto no mercado que você não sabia... que daqui a pouco poderia surgir um browser novo, e começou toda aquela coisa do Chrome lançar 80, 90 versões loucamente. E aí você, poxa, meu produto pode quebrar da noite para o dia, porque eu estou usando uma biblioteca que estende coisas padrões do browser. E aí surgiu, que vocês já devem estar mais familiarizados, para quem já trabalhou com JavaScript, surgiu a jQuery, né? A onipresente jQuery. Hoje já não tanto, até ontem mesmo a gente estava brincando num site, eu falei, pô, deixa eu testar uma coisa aqui na jQuery. Eu pego, abro o console do browser e procuro o dólar, né, que é o cara que geralmente é a exportada jQuery nos projetos. E já não é tão fácil assim achar jQuery nos projetos hoje em dia. Né, então ela já foi bem onipresente, agora ela já está numa caída. Enfim. E aí o que a jQuery deu? Ela deu uma maneira facílima de fazer operações no HTML. Né? Eu quero pegar todos os meus elementos de listas e eu quero que eles sumam. Pronto, super fácil. Né, eu escrevo lá uma mistura de seletor CSS e... com código JavaScript e tudo funciona. Engraçado é que o jQuery, ele, na verdade, ele tem as mesmas operações que o Prototype.js tinha. Né? Exatamente as mesmas. Só que implementadas de uma maneira correta. Né? E o correto ali fica com aspas, porque, né, em termos de engenharia de software, é muito difícil dizer o que é certo e o que é errado. Mas, enfim, de uma maneira mais consciente ali, que se popularizou. Uma coisa legal que jQuery pensou que não tinha no Prototype.js era a questão de poder encadear operações. Né? Isso não era tão comum lá. Então, eu poderia escrever códigos desse tipo. Né? Eu pego lá o meu item de lista, digo que quando clicar eu vou marcar com uma classe de clique, e digo que se tiver um spam dentro, eu quero pegar o título desse spam e mudar para alguma coisa. Enfim. Eu posso escrever código de uma maneira encadeada. Né? Posso fazer chain do meu código. Né? E isso é uma prática bem comum em outras linguagens, outros paradigmas. E o jQuery trouxe isso para o JavaScript e, puxa, isso aí virou um boom. Assim. E, enfim, né? Mais do mesmo é... Eu só consigo... O que isso me traz? Né? Me traz a vantagem de eu poder encadear coisas... E executar uma série de operações ali no mesmo objeto, no mesmo contexto de código, por assim dizer. Enfim, jQuery ficou popular pra caramba por causa disso. As pessoas passaram a amar mais a web depois que a jQuery surgiu. Né? Agora já está um pouco... Não faz tanto sentido, porque também ela começou a normalizar, ela normalizou muitas funcionalidades entre os navegadores. Hoje os navegadores já estão mais evoluídos e mais assim, consistentes entre si. Então, talvez seja um pouco o sinal de que a jQuery está começando a sumir um pouco. Assim. Enfim, não acho que seja um problema. Assim. Acho que ela cumpriu um baita papel e ainda cumpre um baita papel ali
na maneira que se escreve código JavaScript. Uma outra questão que começou a se olhar, se observar, foi, legal, eu ainda tenho uma biblioteca padrão do JavaScript, que é uma biblioteca muito pobre e obscura. Ela é difícil de usar, né? Então, quando a linguagem foi concebida, ela não foi tão bem pensada para ter um ecossistema. Foi uma linguagem muito simples, mas ela, enfim, talvez por ser simples, ela pecou nessa coisa de ter uma API padrão bem pensada. E aí outra coisa que se começou a focar é, legal, eu quero aprimorar a biblioteca padrão do JavaScript. E aí teve uma época que surgiu muitas bibliotecas para isso, né, para aprimorar a biblioteca padrão do JavaScript. E talvez a que mais se popularizou naquela época, assim, até por uma série de questões, foi o Underscore.js. Né. E aí o que o Underscore.js faz? Por exemplo, se eu quero saber se um objeto é uma string no JavaScript, eu tenho que escrever um código desse tipo, né? Eu tenho que pegar o object.prototype.toString, né? Extremamente óbvio, né? E aí eu tenho que dizer, beleza, pega esse toString e chama nesse cara que eu quero saber se é uma string, e se realmente for uma string, ele vai retornar algo tipo object string. Então, por incrível que pareça, essa única maneira de, se eu abrir o navegador ou se eu abrir um runtime de JavaScript, eu quiser saber se aquele objeto que eu tenho é uma string, né? Se algum objeto que está atribuído a alguma variável, enfim, é realmente uma string, eu tenho que fazer um código meleca tipo esse ali em cima. Né? Que, por sinal, ele se baseia numa série de subterfúgios da linguagem. Né? Então, ou seja, a biblioteca padrão do JavaScript não é tão legal assim. Né? E aí, o underscore traz coisas tipo isso. Né? Eu poder lá pegar o underscore.isString e passar uma string. Muito mais fácil de escrever o código lá de cima. E aí, isso é só um exemplo, e a lista é gigante. Né? Até está um pouco grifado aí, o que eu acho mais interessante, assim, só para ver, assim, de certa forma, o quanto o underscore pode ser útil e o quanto o JavaScript é pobre na sua biblioteca padrão. Né? Eu tenho lá, desde pegar as chaves no objeto, não é uma coisa fácil no JavaScript. Eu quero pegar todos os... Eu quero saber se eu tenho um array. Eu quero ter a identidade no objeto. Eu quero ter uma operação nula. Enfim, quero repetir alguma coisa times, repetir alguma coisa numa sequência de vezes, enfim. E hoje essa lista ainda deve estar até maior, né? A cada dia cresce, né? A cada dia sai uma nova função. Legal, qual que é a importância de ter uma biblioteca padrão bacana, né? A importância disso é que eu tenho um código mais legível, né? É muito mais legível, é muito mais expressivo escrever um código falando isString do que aquela coisa que as pessoas vão olhar e vão dizer que coisa é essa, que coisa criptográfica é essa. Então, essa é a vantagem, né, de eu usar bibliotecas como essas. E aí, outra coisa que começa a entrar em voga é, legal, eu vou escrever aplicações robustas e eu vou chegar um momento que eu vou começar a enfrentar problemas iguais. Né? Acho que em engenharia de software a gente sempre enfrenta o mesmo problema, né? E a gente, cada um tenta atacar de uma maneira diferente, o que não tem, assim, não tenho nada contra isso, mas em algum momento talvez faça sentido eu olhar lá para uma solução alheia, né? Eu olhar para uma biblioteca open source, olhar para alguma coisa que já tentou resolver esse problema, que não é o meu core business, não é o que eu estou tentando resolver. Estou tentando entregar alguma coisa com esse software e eu acabei caindo num problema. E aí, como é que eu resolvo esse problema que não é o meu problema principal, sem perder muito tempo? E aí, uma coisa interessante para ajudar a gente com isso é modularização de código. Como é que eu modularizo o meu código para usar outros módulos e também para compartilhar os módulos que eu fiz, que eu acho que são interessantes para outras pessoas. E na verdade, o que um módulo é? Né? Assim, definição de módulos bem simples e rústica. Né? Eu pegar uma porção de código que tem alguma coisa em comum e compartilhar aquilo ou isolar aquilo num contexto. O que eu ganho é que os módulos eles vão ser coesos, desacopláveis e reusáveis, se eu fizer eles direito. Né? Então, se eu olhar bem para os módulos e pensar eles bem, eles vão ter essas características aqui. E o que a gente... Qual que é o maior exemplo de módulos? Assim, né? Qual é a coisa que surgiu, qual a biblioteca que surgiu que faz um bom uso disso? Né? O que surgiu e que faz um bom uso disso é a Lodash, né, que o nome tá um pouco já indica, ela é uma concorrente do Underscore.
Então, ela tem uma série de pequenas diferenças em relação ao Underscore, mas o que mais é marcante nela é que ela já foi pensada de maneira modular. O que isso significa? No Underscore.js, por exemplo, todas aquelas funções de eu saber se é um argumento, se é uma função, se são strings, se são números, então é uma maçaroca de código assim. Se eu olhar dentro da biblioteca de Underscore, vai ser esse o código que vai testar, que vai dar essas funções para a gente. Na Lodash, desculpa, o código é esse. Né? Ele existe um arquivo lá, um módulo especificamente dizendo esse aqui é o cara que é o EasyString e ele funciona desse jeito. Né? Ele testa isso, testa aquilo, faz uso de alguma coisa que eu posso estar usando em outros módulos e aí ele tem uma operação bem simples que é essa operação aqui que determina se é uma string, né? Definida exatamente nesse escopo, nesse contexto. O que significa que se eu no meu projeto precisar só saber se tiver uma parte do meu código que precisa só saber se é uma string alguma coisa, eu não preciso trazer todos aqueles outros testes que eu não vou usar. Né? Eu trago só os módulos que eu quero, só os módulos de biblioteca padrão, né, para aprimorar a biblioteca padrão, que me interessam, não preciso trazer tudo. Né? Essa é a vantagem da modularização de código, uma das vantagens da modularização de código. Legal, desculpa. Esse exemplo aqui é como é que é o isNumber. Né? Eu tinha mostrado antes o isString, aí existe o isNumber. Né? É bem parecido, se tu vai ver, ele muda só algumas porções de códigos, e aí a gente começa a olhar e dizer, legal, se eu começar a modularizar tudo, eu vou ter duplicação de código. Né? Não tem como eu pegar uma coisa que eu consigo lá fazer de uma maneira dinâmica e transformar ela em vários módulos, e eu não estou perdendo ali, não estou duplicando o código. E aí tem um artigo bem legal para ler isso, é a manutenção do equilíbrio, né? Reduzindo a duplicação, que é realmente botar na balança o quanto eu tenho de dependência do meu código, né? O quanto aquele meu código não virou uma série de coisas que estão amarradas e estão presas. De novo, um código imperativo é muito mais fácil de escrever, porque você só vai escrevendo ele e assim, vai definindo os passos, contornando os passos, e em algum momento você vai chegar no final do fluxo de execução. Mas ele vai estar extremamente acoplado. Né? Extremamente difícil de reusar, extremamente difícil de manter e tal, que era aquilo que a gente comentou no início. Difícil de testar também, para quem já começou a ler um pouco sobre teste de software, vai ver que, poxa, um código imperativo é muito difícil de testar. Mas, ao mesmo tempo, se eu começar a ir para o extremo oposto e tentar modularizar tudo, tentar abstrair tudo, eu vou ter muita duplicação. Né? Então, como é que eu olho para isso e faço a balança? Então, o resumo do artigo é, o importante é eu tentar definir um critério de modularização que faça sentido para o meu projeto. Então, uma resposta meio, assim, não tem muito uma fórmula, mas é importante pensar nessa fórmula para o contexto do projeto, para o contexto que se está inserido, que se está escrevendo no código. JavaScript suporta vários padrões de módulos. Existe uma especificação que está ganhando tração agora, que tá praticamente já foi aceita e já está sendo incorporada pelos navegadores de definição de módulos para a linguagem. Então é legal dar uma olhada e escolher um que faça sentido ali. Todos eles são intercambiáveis, existem maneiras de usar módulos descritos num padrão dentro de outro padrão, enfim. Não, isso não deve ser um problema. Não deve ser um problema para não adotar os módulos. Né? Acho que módulo é importante na escrita de código. Legal. A gente falou agora só de orientação a objetos. Agora existe um outro paradigma que também se escuta bastante falar e que está ganhando força, que é programação funcional. Né? Ganhando força não, né? Programação funcional é um negócio mega antigo, talvez mais antigo que orientação a objetos. E o que é a programação funcional? Programação funcional é eu fazer uma solução baseada em transformação de valores. Né? E gravem bem essa parte. Né? Transformação de valores. Se vocês puderem lembrar alguma coisa de programação funcional, sempre lembre de transformação de valores. E por que faz sentido eu usar a programação funcional no JavaScript? Por que dá para usar? Né? Por que a gente fala em programação funcional e fala de JavaScript na mesma frase? Porque no JavaScript, as funções são cidadãos de primeira classe. Né? E o que isso significa? Significa que eu consigo passar e retornar funções
para outras funções. Bem simples. Né? Eu consigo tratar a minha função como um valor. Né? E aí, a gente volta a falar de underscore aqui, olhando para as características funcionais que ela tem. Né? Vamos tentar olhar de novo para underscore, que a gente já tinha olhado, né, como uma biblioteca que aprimora a nossa API padrão, nossa biblioteca padrão, e vamos olhar para ela como assim, com outra ótica, vendo coisas, características funcionais que ela traz para a linguagem. Então, esse é um exemplo. Né? Eu quero pegar uma coleção, eu quero pegar um array, alguma coisa desse tipo, e eu quero reduzir ele. Né? Reduzir ele a um único valor. Eu tenho, né, vários valores dentro de uma coleção, quero que ele se reduza a um único valor. E como é que eu quero reduzir isso? Somando todos os valores. Né? Reduz. Eu quero agora filtrar esse, algum array, alguma coleção, e eu quero que essa coleção tenha só números pares. Né? Então, isso é um código bem caracteristicamente funcional, porque aquela função reduce eu poderia estar usando para fazer uma subtração, uma soma, uma multiplicação, tanto faz. Né? E aí eu estou só passando uma função, né? Eu estou passando um cara que vai cuidar disso para mim, né? Que vai pegar cada um dos dois valores e fazer alguma ação. Né? O que é legal das construções funcionais é que elas são fáceis de ler e de manter. Se eu começar a achar lugares no meu código que faz sentido usar programação funcional e reescrever eles usando programação funcional, características de programação funcional, eles vão ser mais fáceis de ler e mais fáceis de manter. E o JavaScript já tem algumas coisas legais, já começou, né, nas novas especificações da linguagem, trazer algumas coisas legais para se fazer isso. Né? Então, hoje eu consigo pegar um array e iterar sobre cada um dos itens dele com for each e passar um cara para ser o cara que vai iterar sobre cada um desses valores. Consigo fazer map, né, que é transformar esses valores em outra coisa, consigo fazer reduce, consigo procurar, consigo achar algum, enfim. Consigo ver se inclui alguma coisa, se alguma coisa está inclusa naquele array. Né? E uma série de outras operações. Importante dizer aqui que isso são coisas que foram surgindo nas especificações novas do JavaScript. Né? O ECMAScript, né? O ES, que a gente vê ali, são novas especificações que aos poucos estão sendo adotadas pelos browsers. Né? Em suma, a maioria dos browsers que a gente tem hoje já atende tranquilamente essa primeira especificação, né? Que é o ECMAScript 5.1. Enfim, é a maneira que a linguagem vai pegando as coisas que a comunidade vai criando e tentando incorporar na linguagem ali para a gente já ter uma linguagem ainda melhor, né, no futuro. Uma coisa legal quando a gente fala de programação funcional é a gente começar a pensar no nosso código e focar em ter funções puras. Né? Então, o que são funções puras? São funções que não geram efeito colateral. Significa que eu posso executar ela uma única vez ou executar ela 30 vezes e o resultado vai ser o mesmo. Então, eu não mexo em nada fora do contexto das coisas que eu passo para aquela função. Né? Eu não mexo no objeto window, não mexo no document. Né? Ou seja, eu só mexo com os argumentos que eu passei para ela, faço alguma transformação de valores, crio novos valores e retorno esses valores. Mas, é importante dizer também que a gente só está falando sobre manipulação de coleções até agora. De coleções, né? E quando a gente fala em programação funcional, as pessoas dizem, reduce, map, for each, né? As pessoas têm essa noção de que, pô, funcional é legal para eu iterar sobre coleções, mas não só isso, né? Então, esse é um código escrito bem baseado num paradigma funcional, ou seja, eu crio uma função ali de multiplicação, crio uma função que nega valores, crio uma função que multiplica por 2, que já usa a minha função de multiplicação, crio uma outra função que faço a raiz. E aí eu consigo compor isso tudo e dizer, olha, eu quero pegar um valor, quero negar ele, quero multiplicar por 2 e quero fazer a raiz quadrada dele. Né? Então, isso que é o legal da programação funcional, né? De eu poder compor as funções e aí eu faço praticamente como se fosse um pipeline de execução de código. Né? Então, isso é uma coisa bem legal em programação funcional. Outra coisa legal, assim, que começou a, de novo, surgir na linguagem, foi a criação das arrow functions, né? A gente tinha só funções lá, function, abre parênteses, e aí coloca o código lá. Agora a gente tem também no JavaScript, nas novas especificações,
as arrow functions, né, que são maneiras mais fáceis de escrever funções, mais expressivas. Então, imagine aquele código lá em cima, escrito com arrow function, é equivalente a esse código aqui embaixo, se eu fosse escrever hoje num navegador mais antigo. Então, o quanto importante é as funções na linguagem JavaScript enquanto elas estão sendo valorizadas. Né? O seu uso está sendo facilitado, a sua expressividade está sendo reconhecida e está sendo mais fácil lá definir funções. Para quem gosta de programação funcional para caramba, existe uma biblioteca chamada Underscore Contrib, que assim, é como se fosse um pacote a mais em cima do Underscore, e esse pacote a mais de código traz uma porção de funções legais, que são tipicamente mais assim da parte acadêmica, talvez, sei lá, da parte mais hard da programação funcional. Então, tem uma série de funções ali nesse pacote que trazem funcionalidades bem pesadas da programação funcional para o JavaScript. Então, aqui é um exemplo de como as coisas podem ainda evoluir, assim, como a gente pode começar a olhar para a programação funcional com uma ótica de dados imutáveis, né, e aí voltar lá para a programação funcional de raiz, né, que programação funcional, linguagens que são assim, essencialmente orientadas à programação funcional, elas não têm transformação de valor, elas não mutam os valores, né, elas só trabalham com criação de novos valores. Você nunca consegue alterar um valor, né? Porque os valores não têm estado interno, né? Não é que nem objeto. Né? Então, essa é uma coisa bem interessante. E aí, coisas que o JavaScript está começando a estudar é legal. Como é que eu crio dados imutáveis na linguagem? Né? Hoje, o JavaScript ainda tem um paradigma muito... Um dos paradigmas mais fortes do JavaScript é o orientado a objetos. Né? E como é que ele passa para o mundo da programação funcional? Né? Então, uma dessas coisas, se ele realmente quiser investir em ser uma linguagem boa para o paradigma funcional, seria legal que ele tivesse dados imutáveis. Né? Então, é só um exemplo aí de quanto que a gente pode evoluir. Legal. Onde continua? Continua que quando a gente começa a usar muito JavaScript no navegador, e até mesmo no servidor, a gente começa a olhar que as coisas não estão sempre disponíveis. Né? Eu acho que a gente nunca tem tudo que a gente quer no momento que a gente está executando uma operação. E aí, se eu for pensar em interfaces, isso é muito claro. Né? Eu mostrei uma interface para o usuário e eu estou esperando. Estou esperando que ele clique, estou esperando que ele scrolle, estou esperando que ele submeta o formulário, estou esperando que ele, sei lá, faça alguma coisa. Né? Ou estou esperando alguma resposta do servidor que está processando algum dado. Estou lá no minuto a minuto de futebol, estou esperando que aconteça algum gol. Né? Então, como é que a gente lida com isso? Né? Como é que a gente lida com operações assíncronas? A gente só falou agora, até agora, com pegar valores, transformar, abstrair valores, mas o que eu tenho para trabalhar com operações assíncronas do JavaScript? E aqui é um exemplo legal assim, né, de JavaScript usado no servidor. Eu quero pegar arquivos, quero gerar a minha página inicial, e aí eu quero gerar os posts. Né? Para quem já viu isso aqui, a galera sempre fala, pô, vou escrever código JavaScript e vai virar o callback hell. Né? O callback dentro de callback. Porque eu quero pegar os arquivos, aí eu espero o sistema operacional me devolver a lista de arquivos, aí eu quero gerar um index, aí eu espero que esse index seja salvo, ou enfim, que alguma coisa aconteça, alguma operação assíncrona aconteça. Quando isso estiver pronto, eu quero gerar a página de posts. Né? Um exemplo bem ali, fictício, mas que para exemplificar essa problemática ali de eu tenho que esperar alguma coisa acontecer, e aí por a gente não saber como fazer isso de uma maneira melhor, a gente enche de callbacks. Né? Eu passo funções que, quando essa coisa estiver pronta, ela vai ser chamada. É essencialmente esse código aqui. E aí esse código deriva para macarrão. Né? E... Só que lembro bem no início, eu mandei vocês guardarem uma frase, né, que era que programação funcional não é sobre funções. Né? A gente acaba... Pô, programação funcional, funções. Sim, é sobre funções. Né? Não digo que não seja. Mas é legal olhar a programação funcional como valores e as suas relações.
A partir do momento que eu começo a olhar a programação funcional dessa forma, eu consigo extrair muito mais dela. E aí, o que, que se extraiu disso? Né? Se extraiu uma maneira de escrever código usando promessas no JavaScript. Né? Isso é uma coisa antiquíssima também, né? Uma coisa lá dos anos 70, 60, sei lá, já se usava promises, mas foi trazido há pouco tempo atrás para o JavaScript, o conceito de usar promessas no meu código. E o que, que são as tais das promessas? Né? O que, que são as promises? Elas são valores que representam um possível resultado de uma operação assíncrona. Ou seja, eu tenho um valor que, em algum momento, vai estar pronto. Eu fiz uma requisição para o servidor, beleza, está aqui a tua requisição para o servidor. Em algum momento, você vai ter o resultado dessa requisição. Em algum momento, você vai ter os dados. Então, você faz o que você quiser com isso. Então, pegando aquele código antigo que a gente tinha feito lá, cheio de callbacks, e se eu estivesse trabalhando com promises, eu estaria fazendo isso. Pego os arquivos, gero o index e gera os posts. Né? E cada um ali num pipe. Né? Para quem já mexeu com um terminal sabe muito bem o que é um pipe. Né? Eu espero alguma coisa terminar, passo adiante. Espero alguma coisa terminar, passo adiante. E se eu for lá para usando promises a mais, que é a plus, que é uma dos padrões de promises que assim, se perpetuaram no JavaScript, eu teria alguma coisa nesse tipo. Né? Eu teria um block parser, né, uma abstração de block parser, e aí depois que eu dou start, eu tenho o then, pego os arquivos, gero o índice, e aí pego os posts. Né. Então seria essa maneira que assim, é mais fácil ver hoje usando promises no JavaScript. Legal, então eu já resolvi ali um problema de tratar com coisas assíncronas. Mas eu ainda não resolvi o problema de que interfaces geralmente reagem a eventos que vêm do usuário do servidor. Né? Então, se for pensar, uma interface nada mais é quando, depois de ter concebido ela, de ter gerado alguma coisa para o usuário, eu espero algum evento do usuário, que é o que eu estava comentando antes. E aí a gente não pode não falar de JavaScript sem falar sobre programação orientada a eventos. E, legal, o que é uma programação orientada a eventos? É uma solução que vai ser guiada pela ocorrência de eventos. Né? Externos ao meu fluxo de execução. Se eu pegar todas as APIs de JavaScript, todas elas são massivamente apoiadas nisso, né? Em paradigma de eventos. Né? A API padrão lá do DOM, eu consigo escutar os eventos de clique, alguma outra API eu também tenho eventos, enfim. Todas as APIs têm alguma coisa de eventos. E aí eu começo a olhar para novos bibliotecas e frameworks que surgem para cuidar disso. Então, um deles é o Backbone.js. É um cara que nasceu junto com o Underscore. E aí, o que ele faz? Né? Ele faz com que seus dados funcionem igual ao DOM. Né? Ele olha para o paradigma de eventos e fala, caramba, esse paradigma é bem legal, eu vou aplicar em tudo. Eu vou fazer que os meus dados também respondam a eventos, eu vou fazer que tudo funcione com eventos, e aí vai funcionar bem legal. O que isso significa? Se eu tivesse uma interface desse tipo aqui, apresentar palestra no Fizzly, né, e eu estou ali com um check, e aí eu quero controlar se a pessoa deu esse check ou não. E aí eu criaria lá uma view, né, que é o conceito de abstrair essa interface, e aí eu ficaria lá em cima, olhando para o evento de clique. Eu diria, olha, quando alguém clicar no check, eu quero que tu chame a função done. Né? Então, estou escutando um evento da interface, e estou passando isso para uma função que vai responder a isso. Aí, a partir disso, eu digo, olha, pega o meu modelo de dados e fala para ele que agora esse modelo de dados, né, que é essa minha tarefa, ela está completa. Né? Terminei a palestra, marco como done. E a partir disso, o que eu posso fazer? Eu posso dizer, bom, mas também eu quero que esse código aqui fique escutando o modelo de done, o modelo da tarefa, né, o meu model, e quando esse modelo mudar, né, ou seja, quando ele emitir um evento de change, que ele mudou, eu quero que tu renderize de novo a tarefa. Né, porque efetivamente o cara clicou, eu peguei e disse, bom, eu quero completar a tarefa, falei para o meu modelo de dados, quero que essa tarefa seja completada. A partir do momento que esse modelo de dados mudou, ou seja, a tarefa completou, ele diz, renderiza de novo a interface com um check. Né? Mais ou menos isso. Né? Um exemplo bem, de novo, bem fictício, ali, bem simples. Mas para ilustrar que
tudo é baseado em eventos, né? Tem uma série de eventos e qualquer parte do meu código que quiser pode ouvir esses eventos. Só que aí a gente caiu num problema, que é, a partir do momento que eu fico ali escutando eventos e numa página web acontece evento pra caramba, né? Ainda mais uma página muito interativa, enfim, eu começo a aplicar mudanças com base nos eventos. Então eu começo a ser escravo dos eventos. E eu começo a aplicar essas mudanças lá, riveria, sem nenhum critério. Ah, aconteceu um evento aqui de clique, eu vou lá e altero o HTML. Aconteceu uma coisa aqui, eu vou lá e altero o documento. E aí, o que aconteceu? Aconteceu que as pessoas começaram a notar que isso não era performático. Né? Se eu escutasse a cada evento e fizesse uma ação enorme a cada evento. Né? Um evento genérico, por exemplo, mudei os meus dados, renderiza tudo de novo. Né? Isso não é performático, eu estou mexendo em muito código por causa disso. E aí as pessoas começaram a fazer coisas bem específicas. Né? O programador, o desenvolvedor começou a fazer coisas bem específicas. Ou seja, ao invés de escutar o change geral, eu vou escutar o change do DOM e aí eu vou mudar a partezinha bem específica lá que só troca o texto do meu HTML. Né? Para não trocar tudo, para não ficar pesado. Né? Vou tentar fazer coisas bem pequenas. Né? Porque aí eu ganho em performance, aí eu ganho em experiência do usuário. Então, aí se começou a tentar lá ganhar performance, e aí se virou escravo da performance, por assim dizer. Né? E aí, o que que surgiu? Né? De novo, né? Essa palestra é quase uma história, assim. Aí a galera olhou e falou: data binding. Né? Data binding é bem legal, e, poxa, data binding é o futuro. Eu vou amarrar meus dados ao meu HTML e magicamente tudo vai funcionar. Era essa a ideia. Então, um exemplo bem simples de data binding era tipo alguma coisa assim, né? Eu vou ter um campo de texto, vou mudar o texto, automaticamente no JavaScript eu vou ter um objeto que vai refletir esse texto alterado, e aí se eu alterar esse texto, eu reflito no HTML, né? Ou seja, eu tenho lá uma amarração entre meus dados no JavaScript e minha representação desses dados no documento, né? Two-way data binding. De uma maneira bem simples, é isso. E aí surgiu o AngularJS. Né? Quem aqui não ouviu falar em AngularJS, levanta a mão. Não ouviu falar. Então, o AngularJS é um cara que está extremamente popular, né? Assim, em termos de fazer aplicações de formulários e aplicações de todos os tipos. Né? A galera começou a adotar Angular pra caramba e o Google, sei lá, investiu pra caramba nesse cara para que ele se popularizasse. Então, como é que eu escrevo o código de AngularJS lá? Eu defino lá minha tarefa, né? Aquele antigo exemplo lá, passado para cá. Defino a minha tarefa, tenho umas descrição, consigo cuidar do DOM ali e enfim, reagir a isso e amarro o código JavaScript a essa minha representação do documento. E aí, mais ou menos, eu consigo definir. Bom, quando clica, faz isso. Quando reage ao clique, faz isso. Né? Só que é bem importante dizer que não é tão legal assim a maneira que o Angular resolve isso. Né? E tanto por isso que eles estão criando a versão 2. Né? Então, para quem ficou um pouco curioso, assim, acha que Angular, pô, é o caminho, está usando para caramba, eu aconselho dar uma lida nesses artigos aqui, nesses três artigos, que falam bastante sobre os problemas do Angular, e assim, como o paradigma do Angular não é bem resolvido, e, enfim. E aí surgiu outro cara que é o React.js, né? Que é uma outra maneira de eu escrever interfaces. E aí o React.js ele mistura HTML, ele traz o HTML para dentro do JavaScript. Né? Então eu escrevo uma espécie de SysML dentro do meu código JavaScript e ele cuida muito melhor dessa coisa de abstrair o código, de juntar o código HTML com o JavaScript. Então, ele cuida muito mais fácil do estado, né? E muito mais fácil dessas interações todas. Né? Então, uma coisa que. Qual que é a base do React? É que manter o histórico dos estados do DOM é difícil. Né? Manter esses estados, cuidar dos estados dentro do DOM é difícil. Né? Cuidar de cada uma das alterações. Então, ele pensa que o programador não deveria se preocupar com isso e ele cuida de uma maneira. Ele cuida desse problema, né? Então ele deixa que o programador pense que ele está recriando o DOM a cada momento e, enfim, não se preocupar com as mudanças de estado. Então, e também usa o DOM ali como um fluxo dos eventos, dos dados, das coisas e assim,
Já pega o DOM como base de tudo e constrói tudo por cima disso. Então, a base dele é que cada componente da minha interface vai manter estados e vai poder passar propriedades aos ancestrais desses estados, desses componentes, né? E assim vai tudo ser amarrado. E ele vai criar um DOM virtual ali, onde ele vai aplicar essas mudanças e depois ele desse DOM virtual ele vai para o HTML e vice-versa. Então, só esse assunto aqui daria uma palestra toda, mas é só para dar uma pincelada geral sobre como que o React funciona. Mas a gente ainda precisa lidar com eventos a todo tempo, né? Se eu pegar lá um instant search, eu tenho ainda eventos a todo tempo. E como é que eu consigo cuidar disso? Qual o problema disso, né? Por exemplo, se eu tiver um instant search lá, eu posso ter uma série de problemas do tipo, request atrasou, as requests se desordenaram, e como é que eu cuido disso, né? Eu tenho que assistir, esperar, disparar alguma coisa, mostrar outra coisa, né? Tem uma série de eventos ali acontecendo, de novo, os eventos. E aí tem uma coisa bem recente no JavaScript, que é pensar também em programação reativa. Então, trabalhar como se eu tivesse uma série de eventos que em algum momento eles vão se estabilizar e eu vou poder usar eles para tomar alguma ação. E essa parte eu vou passar bem rapidinho, mas a ideia é que eu cuide dos meus eventos e reaja a eles de forma assim, programática, né? Eu tenho uma série de eventos acontecendo ali. Eu espero que esses eventos se estabilizem. Por exemplo, o usuário está digitando alguma coisa numa busca e eu quero fazer essa busca ser instantânea. Então, eu consigo esperar que o usuário digite bacon. Em algum momento ele parou de digitar. Eu acho que é a busca que ele faz. Manda essa busca para o servidor. Essa busca vai voltar, mas ao mesmo tempo o usuário está ainda digitando. Então, vou ter outro resultado de busca. E aí, em algum momento, essas duas requests elas podem ter uma ordem correta ou não, né? Como é que eu ordeno isso, né? Como é que eu não mostro o resultado de bacon, de baco, para o cara que digitou bacon, JS, ou, enfim, né? Essa coisa de controlar a ordem das coisas, né? Não tenho garantia de ordem quando eu estou falando de HTTP, né? Então, o que que o bacon.js, que é uma biblioteca que trabalha com streams de evento, faz é garantir que isso não aconteça, né? Que esse é o exemplo que eu estava tentando explicar, que nem um babaca aqui. Mas é eu na verdade, ter uma requisição e receber depois a requisição que eu queria ter recebido antes, né? Por assim dizer. E aí ele me deixa escrever códigos pensando que tudo isso são eventos, né? Eventos que eu mandei para o servidor, eventos que eu recebi do servidor, e consigo ordenar eles e tal. É bem interessante e esse é um exemplo bem padrão da linguagem da biblioteca. Se vocês forem lá no, na página inicial dela, ela vai falar um pouco sobre isso, né? Que é ela te deixa, bom, se eu tiver um evento que veio depois, esse evento aqui já descarta. Se eu tiver o resultado dele, ele não interessa para mim e aí eu consigo realizar isso. Então, o que que é programação reativa? É eu pensar em relações entre coisas, né? Relações entre objetos, relações entre valores, e que essas relações vão se estabilizar com o passar do tempo. Ou seja, em algum momento eu vou ter um resultado válido para mostrar para o usuário, né? E eu saber esperar por esse momento chegar, e eu saber mostrar algum resultado intermediário, né? Ter alguma coisa ali acontecendo nesse meio. Então, por que que eu mostrei tudo isso, né? Principalmente esse final aqui, de uma maneira um pouco corrida até, que existem coisas bem legais surgindo na linguagem, né, no ecossistema da linguagem. Existem problemas super complexos, né, que acabam aparecendo ali e como é que a gente resolve esses problemas da melhor maneira possível, né, como é que a gente enfrenta isso. E aí tem uma charge que surgiu há pouco tempo, que é o training das coisas, né? Eu olho para cada uma dessas bibliotecas que eu falei aqui e aí elas, poxa, surgiram em algum momento no tempo, elas estão ali com uma adesão determinada e, enfim, qual delas eu pego, né? Qual é o trem que eu quero pegar, né? Qual que é o cara que eu quero entrar? Qual que é o paradigma que eu quero aprender? Qual que é o framework que eu quero aprender e aplicar em todos os meus projetos, né? Essa que acho que é a pergunta que a galera faz. E essa palestra é um pouco para mostrar que, de fato, conhecer paradigmas e práticas, conhecer tecnologias é muito além de a gente sair implementando elas no projeto, né? Não é assim que se sabe alguma coisa, né? Sair aplicando a riveria, né? E que o importante é que a gente compreenda os contextos e aplique a solução mais adequada para cada um, né?
Em algum momento eu vou ter uma instant search. Se um dia precisar programar uma instant search, saber que existem bibliotecas de streaming de eventos para implementar essa instant search. E olhar para isso e ver se faz sentido para o projeto, para o escopo e para o tempo que eu tenho para desenvolver esse projeto e aplicar isso. E isso vale para todas essas coisas novas que estão surgindo no JavaScript. Né? As pessoas um pouco ficam com medo disso e falam, poxa, qual que é o framework JavaScript que surgiu essa semana que eu tenho que aprender? Não é bem assim. Né? Eu não preciso aprender todos, eu preciso só entender um pouco quais os problemas que ele resolve. E aí, se eu tiver um problema que aquele framework em específico resolve, eu posso olhar para isso e enfim, aprender sobre esse framework, aprender um pouco mais sobre esses paradigmas. Né? Então é importante saber que eles existem, estudar eles e saber aplicar é um outro passo ali. Né? Só devo saber aplicar quando eu tiver um problema e aí eu penso em como aplicar. Né? Sei que é um pouco complicado no meu primeiro momento, mas é melhor do que eu sair aplicando vários desses frameworks, várias dessas bibliotecas sem ter muito critério. Né? Então, isso é um pouco importante ali. E é isso que eu vim apresentar para vocês. Muito obrigado, espero que vocês tenham aproveitado. A gente tem tempo para perguntas? A gente não tem tempo para perguntas, eu vou estar todo dia no evento. Fiquem à vontade para me chamar e perguntarem, tirar alguma dúvida, trocar ideia sobre código. Eu vou ficar bem feliz se vocês vierem falar comigo sobre isso depois. Obrigado, gente.